seguir é livre para todas as idades. Tchau, pessoal! Mesmo vocês, LNDR na área. E bom, o seguinte, se liga nessa notícia que acabei de ver na internet. A pergunta que não quer calar é: será que o mundo vai acabar? Será que sim? Será que não? Vocês devem se lembrar que eu já trouxe muito desses vídeos, né? E tiveram mais de 1000 de visualizações, né? Como vocês puderam perceber. E parece que tem um portal aí de notícias que tá. Como é que eu posso dizer pra vocês? Por unânime, né? E parece que novas teorias da conspiração estão surgindo. Então, por isso que eu trago para vocês esse LNDR News hoje, para vocês ficarem sabendo toda essa história completa, sem intervalência. Ou seja, acompanhe até o fim da música entenderem toda essa história. Então, esse é o LNDR TV News que começa a partir de agora. Será o fim do mundo. NASA confirma que novo asteroide está a caminho da Terra. A cientista Danica Remy declarou em meio a uma entrevista à rede de notícias internacional, NBC News, o que a maioria das pessoas não gostaria de escutar, um choque entre um asteroide e a Terra é 100% certa. A pergunta que fica no ar, quando irá ocorrer essa colisão? Todos os asteroides que se aproximam da Terra são observados pela NASA, Administração Nacional da Aeronáutica e Espaço. Sendo que, alertas são emitidos apenas para os asteroides que têm mais de 1 quilômetro de diâmetro. Para a cientista, o risco não está presente no tamanho em si dos asteroides, porque mesmo os pequenos podem ocasionar danos. Ele ainda assegurou que para cidades costeiras serem inundadas e milhões de pessoas serem mortas, um único corpo com diâmetro de 60 metros já poderia ocasionar essa situação. Esse tipo de devastação seria em nível regional, mas traria consequências globais em relação aos sistemas de transporte, rede e também no clima, esclareceu. Danica relatou à NBC no dia 10. A cientista membro da B612 Foundation, uma rede privada na qual trabalha em métodos que auxiliam na proteção do nosso planeta. Há cerca de 2 semanas, segundo projeções feitas pela NASA, um imenso asteroide teria passado raspando em média a 4 milhões de quilômetros do planeta e estava percorrendo na velocidade de 16,7 mil quilômetros por hora. Se por acaso sua trajetória direcionada à Terra fosse modificada por algum obstáculo, ele levaria 10 dias para se chocar com o nosso planeta. Os cientistas também alertavam, não só a respeito da proximidade do corpo celeste, mas também sobre o seu diâmetro de 560 metros. Para ter noção do tamanho deste corpo, a sua dimensão é maior do que a altura do Pão de Açúcar, localizado no Rio de Janeiro, e do Empire State Building, que fica em Nova York. Por hoje é só, a qualquer momento voltaremos aqui diretamente do nosso departamento de jornalismo aqui do canal LNDR TV. Sergipe gostou? Por unanimidade, deixe seu like. Se você é novato e o primeiro vídeo que você assiste, um olá e seja bem-vindo e se inscreva no canal. E depois é só ativar o nosso bom e velho amigo sino das notificações para mandar e recomendar os nossos vídeos. Ok. Então ficamos por aqui. Até a próxima e fui.